Olá, sejam bem-vindos a mais um episódio do podcast Boleiros de Humanas. Lembrando que Boleiros de Humanas é um programa Podercast, a divisão de podcasts, o jornal digital Poder 360. Como sempre, eu sou um de seus apresentadores, Miguel Galute Rodrigues. Estou aqui hoje com Guilherme Ribeiro Paturi, falando diretamente de Toronto, no Canadá. E Gabriel Franco, falando também de São Paulo. Primeiro, vamos ao Canadá. Gui, como é que você está se sentindo nesse nosso 34º episódio do podcast Boleiros de Humanas? Alô, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite, cara ouvinte, seja lá de onde você nos estiver escutando nesse mundo mundial. Um prazer enorme estar aqui, como sempre. Vou te falar de um tema divertido. Faz tempo que não falamos de boxe, hein? Vai ser bom o episódio de hoje. É, certamente, faz tempo que eu nem lembro quanto tinha de Sanford Box. Foi do Muhammad Ali, cara, faz mais de ano, eu acho, na verdade. Outubro de 2020, mais de ano, realmente, quase um ano exato, assim, né, se eu for pra pensar. Mas bacana que a gente tá falando disso agora, especialmente depois da vitória do Esquiva Falcão no último, acho que no último final de semana. Agora a gente tá gravando dia 23 de novembro de 2021, não lembro quando foi a luta exatamente, mas o Esquiva Falcão agora, né, venceu essa luta por uma decisão técnica, né? Depois que levou a cabeçada. Está aí com 29 vitórias e 0 derrotas em seu cartel de lutas profissionais. Esquiva Falcão, lembrando que foi medalhista de prata nas Olimpíadas de Londres de 2012. E está agora com a oportunidade de vencer o cinturão mundial. Então fica aí nossa torcida para o Esquiva Falcão, brasileiro boxeador, que vai ter a chance de conquistar esse título tão importante para o boxe brasileiro. Franco, agora você, cara, como é que você está nesse nosso 34º episódio, cara, falando de boxe hoje? E você, cara, tá bravo? Como é que você tá hoje? Muito boa noite, Miguel, boa noite, Gui. Hoje eu tô cansado, cara, tive um dia corrido hoje, eu fui pra longe da cidade, cara. Fui pra parar em outra cidade, inclusive. Mas vamos focar no assunto aqui, que é um assunto muito legal. Boxe, cara. Boxe me lembra de uma coisa muito errada, no caso, né? Mas que me remete a esse tema, que é rinha de galo. E falando em rinha de galo, o galo no Campeonato Brasileiro só tá brigando com ele mesmo. O que que tá acontecendo? Já é campeão, exato, não? Cara. O galo já disparou, cara. Já disparou. Simplesmente impossível vencer o galão da massa, cara. É, ninguém tira isso do poder. É isso, cara. É isso. Agora eu acho... Os galos do Alex Estival, cara, estão simplesmente cacarejando e atacando o restante do Campeonato Brasileiro. Aterrorizando, cara. O que aconteceu, Gui? Dessa vez, agora, o galo está tão na frente que nem a zica do Boleiro de Humanas. O que tá acontecendo, rapaziada? Enfim, saiba, torcida massa alvinegra de BH. Se o Atlético Mineiro não for campeão, por favor. Foi esse momento, dia 23 de novembro, às 20h46, Guilherme Ribeiro Paturi tirou o título do Atlético Mineiro, igual o Guilherme goleiro tirou aquela vez. É isso, cara. É verdade. Não, brincadeira, não foi culpa do Guilherme. Muitas coisas aconteceram ali, a gente sabe. É isso. Enfim, entrando agora realmente nesse nosso episódio, como vocês já sabem, a gente falou aqui no episódio de boxe, realmente nós vamos voltar para os anos 30, né, década de 30, para conversar sobre uma rivalidade muito importante entre os lutadores Joe Louis, o norte-americano, e o alemão Max Schmeling, né, que lutaram em 1936 e depois novamente em 1938. Essa rivalidade é uma das maiores, talvez mais festejadas rivalidades do século passado no boxe, e que tinha conotações certamente políticas e históricas muito relevantes, principalmente considerando aí o cenário político da Alemanha naquele momento em específico. Sem mais delongas, então, vamos passar para o nosso primeiro bloco, aonde o Guilherme Ribeiro Paturi irá nos contar um pouquinho mais sobre a história
do boxeador alemão Max Schmeling. Começamos então o nosso primeiro bloco, nosso kickoff, lembrando que você está ouvindo o podcast Boleiros de Humanas, um programa Podercast, a divisão de podcast, jornal digital, Porter 360, e nesse bloco vamos falar do oponente de Joe Lewis, o alemão Maximilian Schmeling, e de suas conexões com o partido nazista alemão. E Schmeling nasceu na pequena vila de Klein-Lukow, que é uma pequena cidade perto da atual fronteira com a Polônia. Interessantemente, Schmeling nasceu no Império Alemão, que foi fundado por Otto von Bismarck, tendo em vista que o Império só caiu em 1918, após a Primeira Guerra Mundial. E assim, em 1924, assim que fez 19 anos, Schmeling entra no mundo do boxe profissional, já não no Império Alemão, em si na República de Weimar, que havia nascido em 1918. E Schmeling demonstrava já desde muito jovem um talento especial no esporte, venceu diversas lutas na Alemanha e na Europa continental. Mas inegavelmente, nessa época, a capital do boxe era Nova York. Então, visando se destacar no esporte, Schmeling viaja para os Estados Unidos em 1928. Mas em Nova York ele foi inicialmente ignorado, porque Schmeling era considerado um lutador europeu desconhecido, que só havia vencido outros pugilistas igualmente desconhecidos. E isso só mudou quando conheceu Joe Jacobs. Jacobs era um jovem e incansável agente judeu, e sentia que Schmeling tinha um enorme potencial. Então, com a ajuda de Jacobs, Schmeling conseguiu marcar lutas com alguns importantes pugilistas da época e começou a se destacar internacionalmente e nacionalmente nos Estados Unidos. E 3 anos após chegar aos Estados Unidos, em 1930, Schmeling se tornou campeão dos pesos pesados quando derrotou Jack Sharkey no Yankee Stadium. E desse ponto em diante, Schmeling se tornou um favorito do partido nazista e uma sensação mundial do boxe. Hitler era um grande entusiasta do boxe e havia elogiado muito o esporte em sua autobiografia Mein Kampf. Por isso, com Schmeling sendo o primeiro alemão a ser campeão do boxe, Hitler começou a se aproximar dele. Adolf Hitler se encontrou pessoalmente com Schmeling quando o pugilista voltou à Alemanha e chegou a mandar uma caríssima árvore japonesa de presente de casamento quando Schmeling se casou com uma atriz tcheca. Pouco tempo depois, Schmeling se tornou uma sensação do Terceiro Reich. Suas lutas na Alemanha eram verdadeiros comícios do partido nazista e sua popularidade só aumentava. Mas, ao mesmo tempo que essa popularidade explodia na Alemanha, ela diminuía muito nos Estados Unidos. O povo americano não gostava de Schmeling por sua associação com os nazistas, e como o boxe no país sempre contou com a massiva participação de judeus, a antipatia a Schmeling crescia exponencialmente devido ao tratamento que os judeus recebiam na Alemanha nazista. Chegou ao ponto do governo alemão pressionar Schmeling a se livrar de seu agente Joe Jacobs, porque, novamente, Joe Jacobs era um judeu. Schmeling se recusou e chegou até a pedir a Hitler pessoalmente para não ter que demiti-lo. E os nazistas cederam um pouco. Jacobs foi proibido de representar Schmeling na Alemanha, mas Schmeling pôde continuar sendo assessorado por Jacobs nos Estados Unidos. Porém, o agente foi rebaixado a uma posição menor em seu staff e seu acesso ao pugilista foi drasticamente reduzido. Mas também é importante destacar que Schmeling não era só útil aos nazistas como garoto propaganda para o regime. Em 1936, em meio a ameaças que os Estados Unidos boicotariam os Jogos Olímpicos de 1936, que seriam sediados em Berlim, Schmeling, a pedido de Hitler, assegurou a Avery Brundage, presidente do Comitê Olímpico Estadunidense, que atletas negros seriam bem tratados na Alemanha. Isso foi um dos fatores cruciais para assegurar a participação dos Estados Unidos nos Jogos Olímpicos. E lembrando que temos aqui no Boleiro de Humanas um programa só sobre os Jogos Olímpicos de Berlim, de 1936, ficou muito bom o episódio, é modesta parte. Recomendo que a você, caro ouvinte, que escute esse episódio caso esse tema te interessa. Mas agora, voltando a Maximilian Schmeling, é importante ressaltar que ele se arrependeu do incidente pediu e para Avery Brundage, a Avery Brundage que atletas negros seriam bem tratados na Alemanha, e ele escreveu mais tarde em sua vida que foi, e abro aspas, extremamente ingênuo, fecha aspas.
Não entrarei agora no tema da luta com Luas em si, porque o grande Miguel vai entrar nesse tema no nosso último bloco. Então vou concluir rapidamente falando sobre a vida de Schmeling depois das lutas com Luas. Depois da segunda luta com Luas, Schmeling voltou a casa sem boas-vindas de herói, mas tampouco foi ignorado pelos nazistas como Schmeling disse que foi. Ele foi convidado para e participou do comício nazista anual em Nuremberg. Mais poucos meses depois, escondeu duas crianças judias em sua casa durante a Kristallnacht, quando autoridades nazistas destruíam propriedades judias pela Alemanha. E durante a Segunda Guerra, Schmeling lutou pelo exército alemão, ingressando à Wehrmacht como paraquedista. Ele foi brevemente preso pelos britânicos durante uma operação na ilha de Creta, mas foi solto em seguida. No restante da guerra, Schmeling lutava em partidas amistosas para soldados alemães por toda a Europa ocupada. E depois da guerra, e com a derrota da Alemanha, Schmeling enfrentou uma corte militar britânica. Em seu julgamento, ele foi absolvido de ter cometido quaisquer crimes ou de ter participado do partido nazista. E assim termina a história de Maximilian Schmeling. Foi um brilhante pugilista com uma, no mínimo, ambígua, mas às vezes próxima e quente relação com a Alemanha nazista e Adolf Hitler. Algo a declarar, Miguel Galo de Rodrigues, Gabriel Franco, ou podemos passar para o nosso Toco e Mergulho? Acho que podemos passar, agora vamos descobrir, né, um pouquinho mais sobre essa figura do Joe Louis, que também é uma figura assim, emblemática, acho que invoca igual perplexidade, talvez, semelhante à figura do Max Schmeling. As pessoas às vezes não entendem, né? Acho que ou entendem que esportistas no passado tinham realmente vidas talvez um pouco até mais amplas do que hoje em dia, além do esporte, né? Onde já é impensável até hoje em dia, eu acho, ver um boxeador, um pugilista, um jogador de futebol que, enfim, tinha tantas vertentes assim como na década de 30, né? A gente vê tantas histórias de pugilistas no passado que fizeram tantas coisas enquanto ainda eram de fato profissionais, ou enfim. Hoje em dia, claro, depois que um esportista se aposenta, muita coisa, ele passa a fazer muita coisa, diversifica a sua carreira, mas acho que agora, né, cada vez mais com a profissionalização dos esportes, isso se torna mais raro. Mas enfim, só um aside rápido aí sobre o desenvolvimento do esporte profissional no mundo. Muito bem. Com esse comentário de Miguel, passamos para o nosso segundo bloco, o Toco e Mergulho. Muito boa noite, caro ouvinte. Você está agora no Toco e Me Voe, e quem vai conduzir este bloco sou eu, Gabriel Franco. Gostaria de lembrar que vocês estão escutando o podcast Boleiro de Humanas, que é um podcast da divisão Podercast, a divisão de podcasts do jornal digital Poder 360. Bom, conforme já foi dado de spoiler no assunto geral, principalmente falando do Max Schmeling, eu vou falar um pouquinho agora sobre quem que foi Joe Louis. Bom, Joe Louis, que no caso é um apelido para Joseph Louis Barrow, que também era chamado de Brown Bomber. Aí você me pergunta por que, eu vou falar, eu não sei por quê. Ele foi nascido no dia 13 de maio de 1914, em Lafayette, Alabama, perto do Gui, inclusive, hein? E ele morreu em 12 de abril de 1981, em Las Vegas, como todo bom boxeador americano vai morar em Las Vegas depois da vida de muitas glórias. Então, quem que foi Joe Louis no geral? Ele foi um boxeador americano que foi campeão mundial dos pesos pesados em 22 de junho de 1937, quando nocauteou James Braddock em 8 rounds, a luta aconteceu em Chicago. E ele foi campeão até o dia 1º de março de 1949, quando se aposentou por um breve período. Durante o reinado, o primeiro reinado, no caso, que durou 12 anos, de Joe Louis, que inclusive foi o mais longo de qualquer divisão, o mais longo da história de qualquer divisão de peso, ou seja, de pesos pesados, peso-pena, qualquer tipo de peso,
Ele defendeu com sucesso seu título 25 vezes, mais do que qualquer outro campeão em qualquer divisão. Ele marcou 21 nocautes e também ele serviu o exército dos Estados Unidos de 1942 a 1945, durante a Segunda Guerra Mundial. E aí a gente já vê uma pequena correlação com o assunto anteriormente falado, principalmente com a relação do Schmeling com Hitler. Ele era conhecido como perfurador, por ter um nocaute extremamente preciso e econômico em si. Como assim econômico? Ele bastava dar uma porradinha só e o cara desmaiava, realmente. Falando em termos bruscos. Bom, mas a família do Lewis? Quem que era a família de Lewis? O pai do Lewis, ele foi internado em um hospital psiquiátrico estadual quando o Lewis tinha cerca de 2 anos. Ou seja, ele já não teve tanto contato com o pai. E isso aconteceu de uma maneira com que a mãe dele teve que se casar mais de uma vez. E a família, que incluía, no caso, 8 filhos, se mudou para Detroit, Michigan, e foi lá onde Lewis começou a lutar o boxe amador. Ele ganhou o campeonato de 135 libras na União Atlética Amador dos Estados Unidos em 1934. 135 libras, gostaria de lembrar que era pesagem e não, no caso, libras, porque libras é em Londres e estamos nos Estados Unidos. Ele também foi detentor do título Golden Gloves, de 54 lutas amadoras. Lewis venceu 50 e perdeu apenas 4. Sua primeira luta profissional aconteceu em 4 de julho de 1934. E em 12 meses, ele nocauteou Primo Carneira, o primeiro de 6 campeões de pesos pesados anteriores subsequentes que se tornariam suas vítimas. Os outros foram Max Baer, Jack Sharkey, Braddock, como já foi dito anteriormente, que ele virou o campeão da divisão, Jersey Joe Walcott, e depois, eu não quero dar spoiler também sobre quem foi o sexto, mas vocês devem imaginar que sim, foi o Max Schmeling. Inclusive, eu não vou dar mais spoiler sobre isso, não vou falar também sobre a primeira luta em si que eles tiveram, já dando spoiler sobre o nocaute que foi na segunda. Mas assim, Lewis estava em seu auge no período de 1939 a 1942. E de dezembro de 1940 a junho de 1941, ele defendeu o campeonato 7 vezes depois de se alistar no exército dos Estados Unidos em 1942. Ele serviu em uma unidade segregada com Jack Robinson, que mais tarde se tornou o primeiro afro-americano a jogar na liga principal de beisebol. Lewis não viu o combate, mas lutou em 96 partidas de exibição durante cerca de 2 milhões de soldados. Ele também doou mais de $100 mil para fundos de ajuda do exército e da marinha. Depois da guerra, ele ficou menos ativo e em 1949 ele se aposentou como campeão invicto por tempo suficiente para permitir que Ezra Charles fosse reconhecido como seu sucessor. Embora Lewis ganhasse quase $5 milhões como lutador, ele gastou ou deu quase tudo isso. Eu não julgo ele, pois eu faria o mesmo. Quando a Receita Federal exigiu mais de $1 milhão em impostos e multas atrasadas, ele foi forçado a voltar ao ringue para pagar as suas dívidas. Ele lutou contra Charles pelo campeonato em 27 de setembro de 1950, mas perdeu uma decisão de 15 rounds. Em sua última luta importante contra o futuro campeão Rocky Marciano, em 26 de outubro de 51, ele foi nocauteado em 8 rounds. E de 34 a 51, Lewis fez 71 lutas, vencendo 68, 54 por nocaute. Um filme de Hollywood sobre sua vida, que não é apenas o único filme de Hollywood que eu acho que devemos indicar para este episódio, mas nesse caso sobre a vida de Lewis, é o The Joe Lewis Story, que foi feito em 1953. Bom, como já foi dito, ele se aposentou uma vez, ele voltou, e aí ele teve a sua segunda aposentadoria. E Lewis continuou a ter um problema de dinheiro e foi forçado a trabalhar como lutador profissional por um breve período. Ou seja, ele voltou novamente. Parece até o Michael Jordan, não é mesmo? E mais tarde, ele se tornou um recepcionista do Caesars Palace, um resort de cassino em Las Vegas, Nevada. E após sua morte em 1981, ele foi enterrado no Cemitério Nacional de Arlington. Um dos carregadores de caixão em seu funeral foi Schmeling. Lewis permaneceu um ícone de Detroit após sua morte. A Joe Lewis Arena foi a casa do Detroit Red Wings e da National Hockey League de 79 a 2017. E um conhecido monumento público a Lewis, um braço de 7,3 metros com punho cerrado suspenso em uma moldura piramidal, foi erguido no centro de Detroit em 1986. Lewis foi introduzido no Hall da Fama do Boxe da Ring Magazine em 1954 e no Hall da Fama International do Boxe em 1990. Ele foi postumamente condecorado com a Medalha de Ouro do Congresso em 1982. Assim, encerra essa breve, não tão breve assim, mas essa breve, esse breve resumo, essa breve biografia de quem foi Joe Lewis. Gostaria de saber se tanto o Miguel quanto o Gui tem algo a acrescentar
sobre essa mini biografia. Eu queria só ressaltar, né, que é interessante isso, que o Lois teve uma vida difícil depois de se aposentar do boxe, né, sofrendo com falta de dinheiro, etc. Enquanto o Schmeling não. E eu acho que a amizade que foi desenvolvida entre o Schmeling e o Lewis depois, muito depois das lutas, deve ser ressaltada. E o Schmeling chegou, né, a mandar dinheiro para o Lewis quando ele entrou em necessidade no final de sua vida. Então é importante, eu acho, ressaltar isso, frisar que os dois viraram amigos depois, apesar da luta, que o Miguel vai entrar em mais detalhe no próximo bloco. É, com certeza, uma história triste, né? Acho que, igual eu falei, espero que cada vez mais se torne algo raro, mas querendo ou não, principalmente quando analisamos esportistas do século anterior, a miúde observamos histórias, né, tristes de indivíduos que, enfim, muito porque não havia, principalmente se for parar para pensar na década de 30, né, e o Franco pode falar muito melhor disso, acho que contratos de publicidade que hoje em dia são muito proveitosos, etc., e auxiliam muito que esportistas se organizem financeiramente, não existiam, não estavam tão presentes à época, né, então isso com certeza era um problema, e a verdade é que não existia um auxílio, talvez, se hoje em dia falta auxílio, né, até mesmo, né, quando eu falo auxílio, eu quero dizer organizacional para as carreiras, auxílio psicológico para esses esportistas, na década de 30, com certeza era muito menos. Então, essas histórias aí onde atletas perdem seus dinheiros são muito mais comuns até no século anterior. Mas, com certeza, é uma história muito bonita de companheirismo e amistosidade dentro desse esporte, entre dois grandes campeões do box mundial. É, eu acho que até um ponto bom que vocês tocaram, que eu não achei tão relevante assim trazer no, na fala, que eu acho que tem tanta coisa melhor para mostrar até do Max Schmeling do que ficar mostrando apenas a questão da falência dele, né, querendo ou não, que o Max, como muitos dos atletas profissionais, ele teve um problema sério com drogas, né? Isso acaba afetando um pouquinho também na questão psicológica, que nem o Miguel disse. Que é muito difícil, até hoje em dia é muito difícil para atletas de alto nível, principalmente os que vêm de baixo escalão, que nem no caso de Joe Lewis, que veio de uma família tão grande, uma família com tão pouco recurso a dar para ele, que às vezes é incontrolável as ações que essa pessoa pode tomar. É muito do nada que vira literalmente a chavinha para essa pessoa. Ela passa de um ambiente onde ela não tem nada para um ambiente onde ela tem tudo, todo mundo quer conhecer ela, todo mundo quer levar ela para fazer coisas, e pode acabar subindo um pouco a cabeça além e não ter esse apoio psicológico, principalmente que ele não tinha naquela época. Se muitos jogadores, muitos atletas profissionais já não têm hoje em dia esse apoio psicológico, imagina naquela época, então. Não sei se o Gui ou o Miguel tem algum outro ponto para adicionar, senão acho que podemos encerrar o bloco. Fechado. Então assim eu encerro o Top MVOI. Gostaria também de solicitar aqui, lógico, vocês busquem mais a fundo pontos mais interessantes sobre a história de Joe Lewis. Assim como eu comentei, esse último ponto que eu achei legal não mencionar, às vezes para poder não manchar a história tão bonita quanto foi a história dele no boxe, é de extrema importância que vocês busquem cada vez mais conhecimento e também se aprofundem cada vez mais no que falamos, pois falamos às vezes muito por cima do que gostaríamos. Sejam todos bem-vindos, então, ao nosso terceiro bloco, o arremate, para fechar essa nossa primeira parte aqui do 34º episódio do podcast Boleiros de Humanas com chave de ouro. Lembrando que Boleiros de Humanas é um programa Podercast, a divisão de podcasts, o jornal digital Poder 360. E, de fato, agora que vocês já conhecem o Max Schmeling, pugilista alemão, e conhecem também o Joe Lewis, na história dos dois, vamos entrando nos conflitos, né, os confrontos dentro do ringue entre Lewis e Schmeling, né, uma das rivalidades do boxe mais famosas, eu gostaria de dizer, muito também
pela questão política que rodeava essa questão, como a gente já viu. É importante dizer, né, que as lutas ocorreram entre 1936 e 1938, ou seja, bem, né, numa segunda metade, aí, mais para o final da década de 30. E a primeira luta em 1936 foi uma luta que, né, colocava o Joe Louis, que era realmente um fenômeno jovem, ele representava aí toda a virilidade e realmente essa velocidade. Até o momento é importante frisar que o Joe Louis tinha vencido em grande parte as suas lutas por nocautes. Ele era rápido, ele era forte, muito ágil e tinha 22 anos. Um talento natural, na verdade, né? E ele chegou a essa luta como grande favorito contra o Max Schmeling, que apesar de ser um boxeador muito importante também no cenário mundial, afinal, os dois estavam meio que lutando para verificar quem seria o candidato aí ao cinturão, né, dos pesos pesados mundial. Só que o Max Schmeling era o azarão. A verdade é que, né, registros aí colocam, né, das apostas feitas à época, e o Franco pode falar melhor disso, que os odds, né, ou as chances do Joe Louis vencer era de 10 para 1. Franco, se você vê alguma coisa de 10 para 1, isso aí é uma coisa fácil, né, cara? Você nem aposta tanto assim. Uma aposta só para ganhar aquele dinheirinho, cara. Não é isso? Eu gosto de apostar sim, gente. Não vou mentir, não. Mas 10 para 1, cara... muito favorito, cara. Muito favorito. Muito favorito. Exato. Então, justamente como vocês podem ver, o Joe Louis era bastante favorito. E a verdade é que o Schmeling, né, como ele já era um lutador muito mais veterano, como eu falei, o Joe Louis tinha 22 anos, o Schmeling tinha 31 anos à época. Ele já havia sido campeão mundial, igual o nosso Guilherme Paturi já apresentou um pouco. Ele havia vencido o cinturão em 1930, quando ele lutou contra Jack Sharkey e venceu via uma falta técnica, né? O Jack Sharkey foi desqualificado e, enfim, em 1932 ele perde para o Jack Sharkey numa revanche aí. Mas a verdade é que o Schmeling já era aí um ex-campeão mundial, na verdade. E ele estava chegando aí como o veterano e, na verdade, né, uma luta que, se o Joe Louis vencesse, e o que é o que a maioria esperava, ele estaria muito credenciado para vencer, né, para lutar pelo cinturão. Era isso. Acho que mais do que qualquer coisa, mais do que ser, vamos ver aqui quem vai lutar pelo cinturão, era uma espécie de teste final para que o Joe Louis, aos 22 anos, esse talento feroz norte-americano, pudesse se credenciar 100% para essa luta. E a verdade é que, né, nessa preparação, o Schmeling, acho que num quesito bem alemão, assim, pragmático, se preparou muito, muito, muito psicologicamente, né, eu acho, para vencer o Joe Louis. Aqui eu já tô dando um spoiler, sim, o Max Schmeling vai vencer, o azarão vence essa primeira luta. Por quê? O que ele fez? Ele pegou, né, e tinha todo um mito, né, que eu já falei, o que havia sido construído à época era o mito do Joe Louis, que a verdade é que a maior parte dos lutadores, dos boxeadores, então, perdiam as lutas, na opinião do Schmeling, para o Joe Louis antes de entrar no ringue. Ficavam com medo da velocidade, agilidade, da força, e assim não tinham a estratégia necessária porque já estavam abalados antes de entrar no ringue. Assim o Schmeling se preparou e estrategicamente assistiu horas e horas de clipes, né, filmes realmente gravados aí no maior estilo da década de 30 do estilo de luta do Joe Louis, ou seja, ele estudou e pensou, né? Acho que isso aí, se eu parar pra pensar, década de 30, um estudo via filme, deve ser realmente um dos primeiros
estudo em grande escala, assim, feitos dentro, né, do esporte profissional. Hoje em dia é comum, né, a gente vê tantos treinadores de futebol, né, analistas de desempenho, isso aí é corriqueiro no futebol, no boxe, no golfe, análise de filme. Mas aí a gente estava vendo em 1936, Max Schmeling utilizando isso aí realmente para compreender o estilo que o Joe Louis usava para boxear e realmente o vencer utilizando, né, a estratégia. E a verdade é que essa, né, e obviamente também com muito treinamento físico, etc., ter esse entendimento muito robusto do estilo de luta do Joe Louis permitiu que Schmeling identificasse algumas falhas dentro da forma com qual Joe Louis se defendia ou acertava alguns socos. Por exemplo, o Max Schmeling conta que ele conseguiu identificar, reconhecer aí um padrão sempre nos socos de Joe Louis, que em alguns segundos, assim, milissegundos na verdade, entre os socos com a esquerda, o Joe Louis abaixava um pouco a sua guarda, né, a sua defesa, e isso permitia com que, se o Schmeling se aproximasse, ele conseguiria acertar aí mais socos naquela região. Então, assim, ele identificou aí outros e muitos pontos pelos quais ele poderia utilizar para vencer o norte-americano. E a verdade, né, é que enquanto o Max Schmeling treinava e assistia filmes e se preparava psicologicamente, o Joe Louis estava vivendo já uma vida de estrela. Ele, meses antes da luta, já estava participando da filmagem de um filme de, né, um longa-metragem chamado Spirit of Youth, um filme hollywoodiano, na verdade. Ele, como ator, atua nesse filme como um boxeador, e ele tinha acabado de se casar, né, aos 22 anos, também estava pensando em outras coisas, vivendo realmente uma vida um pouco mais adoidada, né, para citar um outro filme aí, e não se preparou, né, igual muitos relatos contam, para essa luta como ele deveria. Ele já estava super confiante que ia vencer o Max Schmeling, o velho Max Schmeling, e daí teria a chance de se tornar o grande campeão mundial. No entanto, né, a gente chega à luta em 1936. Como vários já esperavam que o Joe Louis ia vencer, o público até que não foi dos maiores. Foi um bom público no Yankee Stadium em Nova York. 45 mil pessoas, aí perto de 45 mil pessoas foram assistir à luta. E para o choque, né, para todo mundo que estava presente, a luta foi exatamente como o Schmeling tinha planejado. Ele esperou o seu momento e no segundo round ele conseguiu acertar socos muito relevantes, que após, né, uma luta realmente cansativa, etc., no 12º round conseguiu nocautear completamente Joe Louis. Foi o primeiro nocaute da carreira de Joe Louis, e é mais relevante do que isso, até, eu acho. Né, no boxe, como vocês devem saber, quando tem uma vitória por nocaute é quando o pugilista é derrubado e não consegue se levantar com a contagem de 10, né, 10 segundos. Já devem ter visto essa cena em algum filme, algum seriado, e daí o outro boxeador vence. Mas é pior do que isso, não, ou até mais relevante do que isso, acho que é o termo mais correto a se utilizar aqui. O Joe Louis jamais havia sido levado à lona, né? Ele nunca tinha recebido, nunca tinha estado no chão, ou seja, a ponto de levar um nocaute, nunca tinha caído. E essa foi realmente eu acho que a grandeza aí por trás dessa estratégia e do pensamento de Max Schmeling nessa primeira vitória. E a verdade é que nessa derrota, da forma que ela ocorreu também, foi uma espécie de
Não sei se pode dizer uma mancha, mas foi muito relevante e marcou bastante esse início da carreira do Joe Louis, né? Não foi só uma derrota dentro do ringue, porque é verdade, vocês param para pensar, em 1930, a década de 30, a divisão racial dentro dos Estados Unidos era muito, muito, muito mais contumaz do que é hoje, né? Nós sabemos como ainda existem diversos problemas nessa área nos Estados Unidos, porém naquela época era realmente uma questão muito, muito, muito mais conturbada. E a verdade é que Joe Louis, por ser um pugilista negro, exercia uma espécie de sonho, né? Era uma marca para a comunidade negra dos Estados Unidos, porque ele era muito bem sucedido em um esporte que era majoritariamente dominado por brancos. Você vê aí todos os grandes boxeadores da época, todos brancos, Rocky Marciano, o próprio Schmeling, etc. E essa derrota, né, para o Max Schmeling, ainda mais esse branco, um alemão, ainda mais considerando a política da Alemanha à época, foi realmente um baque muito forte para o Louis, principalmente dentro da comunidade afro-americana. E os jornais, né, tinham a mídia negra nos Estados Unidos, que tinha realmente, né, uma divisão muito forte à época, é importante. Claro que ainda existem, né, publicações específicas afro-americanas nos Estados Unidos, muito até remanescentes dessa época, como um símbolo, né, de orgulho afro-americano, orgulho negro, mas naquela época havia uma divisão ainda maior e os jornais, né, a mídia negra, realmente caiu em cima do Joe Louis por não representar tudo que ele havia, né, demonstrado até esse momento, né, criticaram pela falta de preparo, e foi um momento bastante conturbado da carreira do Joe Louis. E, como o Gui já falou, né, o Max Schmeling volta à Alemanha e ele é celebrado como um herói nacional. E, muito embora o Gui já entrou aqui na relação, talvez um pouco próxima, calorosa, aí do Max Schmeling e o partido nazista, ele não entra oficialmente, não se filia ao partido nazista, muito embora o Hitler e, né, o ministro Joseph Goebbels, que tocava toda a máquina de propaganda do partido nazista, queriam ir, realmente tentaram, né, fizeram um processo de aproximação com o Max Schmeling, como a gente já viu, e também, na verdade, utilizaram a imagem de Schmeling após essa vitória acachapante sobre um negro norte-americano como uma figura da força, né, da raça ariana, entre todas as aspas possíveis, né, utilizando esse termo abstruso, né, que o partido nazista utilizava para se referir aos brancos à época como uma raça superior, entre todas as aspas, de novo. E mesmo com essa vitória e toda a relevância que ela teve, a verdade é que o Schmeling não recebeu a oportunidade de lutar contra o campeão à época, né, o dono do cinturão dos pesos pesados, James J. Braddock, imediatamente, porque, né, vocês param para pensar aí, metade de 1936, o Hitler já estava com planos cada vez mais agressivos, e a gente vê, né, aquela demonstração de força realmente nas Olimpíadas de Berlim, o Algui já falou, temos aí um ótimo episódio sobre isso, todo aquele militarismo forte do partido nazista, e, né, o cinturão que estava associado à Associação, né, Mundial do Boxe, a federação, né, eles acreditaram que não era melhor, não era aquele momento, porque era sediado justamente nos Estados Unidos. Eles não queriam um pugilista alemão tendo, né, o cinturão, justamente pela agressividade do regime
nazista. Isso aí realmente não ficaria bom, não seria palatável, é a palavra que é muito utilizada para os fãs, né, aqueles que acompanhavam o esporte majoritariamente norte-americanos. Então todas as tentativas de Schmeling, né, todos os pedidos para que ele pudesse lutar pelo cinturão eram prontamente negados. E a verdade é que em 1937, quem recebe a chance de lutar pelo cinturão foi Joe Louis, né? Joe Louis luta com o James Braddock, que vence, ele se torna realmente o campeão mundial dos pesos pesados. No entanto, né, mesmo ele tendo esse cinturão, ele sentia, né, um peso muito forte da derrota para o Max Schmeling. E era como se o cinturão dele fosse carimbado, né? Você não venceu aquele que realmente merecia a chance de lutar por esse cinturão. Então, em 1938, em junho de 38, quase, na verdade, 2 anos, né? Porque a luta foi no dia 19 de junho de 36 e a revanche foi no dia 22 de junho de 1938. Acontece a revanche entre Louis e Schmeling de novo no Yankee Stadium em Nova York, dessa vez casa lotada, 70 mil pessoas esperando realmente ver esse segundo confronto entre os dois pugilistas, e tinha realmente uma conotação política muito, muito, muito forte. O Joe Louis já afirmou que ele estava representando, né, abrem aspas aqui, ele tinha realmente esse peso de representar toda a América, né, todos os Estados Unidos nessa luta realmente contra o partido nazista, muito embora, né, o Max Schmeling, como a gente já falou, não fosse realmente filiado, etc., o Joe Louis estava representando os Estados Unidos contra a Alemanha. E, enfim, todo mundo, e ele já fala, né, o Joe Louis aqui, não citando ele ipsis literis, mas ele fala que várias pessoas dependiam dele, e ele cita a luta, né, por direitos iguais entre diferentes etnias nos Estados Unidos, e que tinham americanos brancos que ainda linchavam negros no sul, mas que eles ainda dependiam dele, um homem negro, para vencer o alemão. Então ele via isso aí como muito relevante, ele representava todo um país, mesmo sendo negro e, né, estando num período de grande divisão dentro dos Estados Unidos. Então tinha toda essa conotação, Estados Unidos contra a Alemanha nazista, e também essa forte divisão entre brancos e negros dentro dos Estados Unidos. Joe Louis, né, como a gente já falou, nascido na Alabama, estado do sul, aonde, né, historicamente há uma forte uma divisão forte, né, racial dentro desse estado norte-americano, para ser bastante leve com esse comentário. Mas essa segunda luta, né, como vocês devem esperar, e como o Gui já apresentou, na verdade, foi bem rápida, na verdade, né? Joe Louis se preparou muito para essa luta, e agora já 2 anos mais velho, e Schmeling também já estava 2 anos mais velho. O Louis consegue nocautear Schmeling no primeiro round. Inclusive, né, essa derrota foi tão rápida e acachapante que a comissão de boxe do estado de Nova York visitou o Max Schmeling no hospital para ter certeza, verificar que ele de fato havia sofrido nocaute, que ele não estava fingindo, né, que ele não tinha perdido de propósito. Enfim, isso acontecia, né, ainda acontece volta e meia em esportes profissionais, onde um time ou um determinado esportista comete um ato ou uma sabotagem para vencer apostas, por exemplo, ou ganhar um determinado prêmio. Mas, obviamente, verificaram, e de fato tinha sido isso. Joe Louis tinha vencido, nocauteado Max Schmeling. E foi realmente, né, uma redenção aí para o Joe Louis, que de fato aí tirou esse peso de ter perdido essa primeira luta e se pôde, né, se
sacramentou, vamos dizer assim, como um grande boxeador e finalizou aí, na verdade, essa grande rivalidade entre os dois, porque já, como já falamos aqui, né, o Schmeling depois não continuou na carreira do boxe profissional. Então acho que é muito relevante isso, se a gente parar para analisar, não só do ponto de vista político, do ponto de vista da luta por direitos iguais entre brancos e negros nos Estados Unidos, mas também, né, pensando do ponto de vista do esporte, acho que pode ser afirmado que a primeira luta para o Max Schmeling é o ápice da sua carreira, né? O momento que ele vence o menino prodígio, está qualificado, né? Muitos já estavam achando que a sua carreira tinha acabado, ele já era um ex-campeão com 31 anos, ele vence e se qualifica para lutar pelo cinturão novamente, muito por estratégia, por estudo psicológico, e foi péssimo para o Joe Louis. Acho que foi realmente o momento mais baixo de sua carreira. Talvez ele, que era muito forte, muito rápido, ágil, 22 anos, já era considerado uma estrela, foi um choque de realidade para o Joe Louis. E daí depois, né, essa segunda luta talvez sacramenta o fim da carreira do Max Schmeling e pode ser considerada, né, talvez o ponto mais relevante da carreira de Joe Louis, que apesar de já ser o campeão mundial, sentia o peso daquela primeira derrota no dia 19 de junho de 1936 para Max Schmeling. Ele tira então aquele carimbo do seu cinturão e finalmente pode comemorar a sua vitória como o campeão mundial dos pesos pesados. Franco, Gui, alguma coisa a declarar sobre essa rivalidade, sobre as questões políticas, raciais, tudo que realmente rodeava, né, esse conflito, esse confronto entre a Alemanha nazista, os Estados Unidos, entre Max Schmeling e Joe Louis? Eu não exatamente sobre isso, mas eu queria só comentar que a gente fosse falando no começo, né, Miguel, que o Joe Louis era extremamente favorito na luta contra o Max Schmeling, na primeira luta, claro, de 10 para 1. E eu lembrei de quando fizemos o episódio do Muhammad Ali, que no famoso Rumble in the Jungle, que foi uma luta entre George Foreman e Muhammad Ali no Zaire, atualmente República Democrática do Congo, em Kinshasa, o George Foreman entrou na luta como favorito de 4 para 1 e também foi derrotado pelo Ali numa luta que foi considerada uma das maiores da história do boxe. Então é similar, não é mesmo, a primeira luta de 36 entre o Schmeling e o Joe Louis, porque, enfim, o Schmeling foi como... aliás, o Louis foi como o favorito e perdeu para o desafiante Schmeling. Perfeito, ótimo comentário, Gui, bem lembrado, hein, e voltando, né, aos que não tiveram a chance ainda de ouvir o nosso episódio sobre a carreira do grandioso Muhammad Ali, fica a dica, só pesquisar aí no Spotify, no SoundCloud, no YouTube ou em qualquer provider de áudio e ouvir também esse episódio vintage do Boleiro de Humanas. Mas sem mais delongas, então vamos fechar essa nossa primeira parte aqui, terminando o nosso arremate. Convidar vocês a ouvirem a segunda parte do podcast Boleiro de Humanas. Novamente, está vendo no YouTube, é só deixar o vídeo rolar, que vai começar daqui a pouquinho. Está vendo em algum desses sistemas, é só clicar na segunda parte, está em cima, embaixo, do lado. Vamos ter o nosso tradicional quarto bloco, o Shootout, onde vamos fazer aquele jogo rápido de perguntas e respostas sobre os temas debatidos hoje. A gente responde aqui, você responde em casa e a gente se diverte junto. Depois vamos ter o quinto e último bloco, as alternadas, aquele nosso rápido debate também sobre o que já conversamos aqui hoje. Muito obrigado e até daqui a pouquinho. Sejam bem-vindos novamente ao podcast Boleiros de Humanas, dando início agora à nossa segunda parte, ao nosso quarto bloco, o Shootout. Passando para nesse nosso jogo rápido de perguntas e respostas do podcast Boleiros de Humanas. Lembrando que Boleiros de Humanas é um programa Podercast, a divisão de podcasts, o jornal digital Poder 360. Se você não assistiu a primeira parte e não está vendo no YouTube,
é só clicar aí, tá do ladinho, primeira parte, você vai saber tudo sobre o que foi essa rivalidade entre o Joe Louis e o Max Schmeling, realmente, né, quem foram esses dois grandes lutadores da década de 30 e todas as conotações políticas que estavam por trás deste grande conflito do boxe mundial, essa rivalidade, né? Sem mais delongas, vamos passando então para o nosso shootout. Quem tá com a primeira pergunta hoje, acho que é o Gui. Gui, pode fundo, cara, faz aí. Exatamente, Miguel, minha pergunta é a seguinte. Em 1936, após vencer Joe Louis, Max Schmeling voltou à Alemanha a bordo de um dos enormes dirigíveis alemães. Aeronaves muito populares antes da popularização de aviões comerciais regulares. Qual era o nome dessa aeronave, também conhecida como Zeppelin? Seria o Bismarck, o Hindenburg, o Graf Zeppelin ou o Führer? Eu não lembro o que começou na última vez, então vamos começar com ele mesmo, Miguel Galante Rodrigues. Nossa, complexa essa pergunta, viu? Caramba, cara. Hindenburg eu acho que não é, porque é aquele do... Oh, da Humanity. É, exato, exatamente, né? Aquele acidente muito clássico, assim, né? Nossa, que horror, que mórbido, chamar um acidente de clássico, mas enfim. Acho que Bismarck, vou de Bismarck. Muito bem, Gabriel Franco. Otto e Bismarck? Eu vou... Assim, eu realmente não sei essa, tá, Gui? Então eu vou ter que chutar Führer por conta da relação dele com Hitler. Muito bem, muito bem. Estão os dois errados, Miguel. É sim, o Hindenburg foi o mesmo. Caramba, o mesmo Zeppelin. Relevante que, esse ponto aí, cara. Em que tivemos o desastre. Inclusive, pouco se sabe, mas esses Zeppelins, que houve mais de um, o Graf Zeppelin foi o primeiro, o Hindenburg, creio que foi o segundo, visitavam muito o Brasil. Existiam linhas regulares entre Frankfurt e o Rio de Janeiro e o Recife, salvo engano. Então, estamos aí. Exatamente. Minha cidade, Frankfurt. Sabe que Frankfurt no bom português quer dizer Franco Forte? Sim, isso. Aliás, nunca tinha parado pra pensar, mas né, acho que faz sentido realmente. Enfim, beleza, que é uma pena realmente não acertamos essa primeira pergunta, mas. Essa é minha. É uma pergunta sobre o boxe nacional. Falamos, né, sobre Esquiva Falcão. E agora vamos falar do Éder Joffre. Éder Joffre, que foi o primeiro campeão mundial brasileiro, sendo detentor aí em diversos pontos de sua carreira, do cinturão do Conselho Mundial de Boxe, né, o WBC, em dois pesos diferentes. Não vou falar o peso agora, porque é uma dica isso aí da pergunta da NBA. Né? A NBA não é a National Basketball Association, não, é a National Boxing Association, nesse caso, a Associação de Boxe Nacional dos Estados Unidos, e também da WBA, venceu, né, esses três cinturões que é, né, a WBA, Associação Mundial de Boxe. Éder Joffre, que foi o primeiro, tocando um alarme aqui aleatório no meu celular, mas que foi o primeiro campeão mundial brasileiro no boxe. Ele que lutava, inclusive, pelas cores do São Paulo Futebol Clube, né? Éder Joffre, que é natural de São Paulo, passou, né, a sua infância lutando aí no bairro do Peruche, né, em academias lá, defendeu as cores do São Paulo Futebol Clube no boxe profissional na década de 50, principalmente. Agora, a pergunta muito simples, depois dessa biografia do Éder Joffre, mas valia a pena, na verdade, porque o Éder Joffre é um dos grandes nomes, grandes esportistas históricos do Brasil. Qual era o apelido conferido ao Éder Joffre pelo escritor Benedito Rui Barbosa? Seria A, Galo de Ouro; B, Lagarto de Fogo; C, Pena Voadora; ou D, Dragão Alado? Vamos com o Franco agora. Franco, pode responder, cara. Qual era o apelido do Éder Joffre? Cara, Éder Joffre, que eu tive o prazer de ver o evento agora que o São Paulo fez em homenagem a ele, recentemente, dentro do Camarote dos Ídolos, no espaço exclusivo do São Paulo Futebol Clube, no Morumbi.
grande personalidade do boxe brasileiro. E assim, logicamente que se eu não soubesse a resposta, eu iria mandar essa por conta da nossa clássica relação, né? Mas assim, eu sei a resposta, alguém inclusive pode usar da minha resposta. Se quiser responder primeiro, até deixa você responder primeiro, Gui, porque eu tenho certeza da resposta. Quer responder primeiro? Eu quero responder primeiro. E eu sei pode que responder errado. Primeiro. Não pode ser essa, mas eu não vou resistir. A resposta é Atlético Mineiro, galo de ouro. Como dizem em Minas, galo! Galo de ouro, vocês viram, eu coloquei uma dica. Não só o apelido dele é Galo de Ouro, mas eu coloquei também no A de Atlético Mineiro. Já tá colocado tá certo? Sim, tá certíssimo. Certíssimo. Ele que foi 3 vezes tricampeão mundial do peso galo, entendeu? Ele dava uns pesos galo. É, o peso dele também era dica. Exato, era uma dica, por isso que eu não falei. Depois ele também venceu o cinturão do peso pena, por isso que eu também coloquei pena voadora. Mas, enfim, é isso mesmo, Éder Joffre, que era o galo de ouro, o galinho de ouro, o grande pugilista brasileiro que lutava pelo São Paulo Futebol Clube. Parabéns, os dois acertaram aí. Vamos à nossa última pergunta, Franco. Pode ir, cara. Boa. Minha pergunta não tem um tom tanto de criatividade assim, mas eu gostaria de falar um pouco sobre as regras do boxe. Dentro do boxe, a gente tem algumas regras oficiais. E dentro dela, a gente tem algumas proibições, obviamente, como todo esporte sério exige, não é mesmo? E assim, muita gente teve a alta relação com o MMA recentemente. E aí acaba gerando algumas confusões da regra do MMA em si, que é uma luta livre, na teoria, entre aspas, pro boxe. Então eu queria saber de vocês, cara, na regra oficial do boxe, o que é proibido? Você bater com qualquer parte do corpo sem ser a mão, você deferir golpes com o pulso, deferir golpes com a sua mão aberta, ou todas as opções acima? Eu começo com o Gui. Pode começar, Gui. Eu vou de todas as opções acima. Miguel? Alguma... Ah, eu acho que é todas as opções acima também, né? Bater com outra parte do corpo, eu imagino que seja... Eu sei que às vezes tem o clinch, né, quando eles se abraçam, não é um abraço, se agarram, mas todas as opções acima. Resposta. Todas as opções acima, os dois estão corretos sobre mas isso. Mas é ruim, mas é bombom, cara. Mas é que também eu fui meio burro, né, toda vez que a gente coloca todas as opções acima, é essa opção, ou então, tipo, sei lá, as duas que estão erradas são muito próximas da realidade, assim. É isso. Mas faz parte, cara. Você queria fazer pra ter um empate. Ah, não empatou, né? Porque a gente errou a pergunta. Não, impossível. Impossível. Isso é tipo Atlético, cara. A aviação alemã. Cara, Gui, você já torce pro maior time do futebol brasileiro. Cara. Você não precisa também trapacear. Tá me dando muito feio, gente. Trapacear. Exato, cara. Que pergunta foi essa? Não, e tipo assim, nas opções que a gente coloca normalmente, a gente coloca A, B, C e D. Já tem o C e o A de clube Atlético, falta só o M de Mineiro. Então, exato. Tipo, próxima vez eu vou fazer isso, eu vou fazer as perguntas, vai ser exatamente assim. As minhas opções vão ser S, P, F, C. E aí eu quero ver vocês acertarem. Qual é o maior jogador brasileiro da história do Paris Saint-Germain? Uma perna do goleiro de humanas. Fiquem com esse throwback aí nessa terça-feira, esse TBT, enfim, sem mais delongas então, vamos fechar esse nosso quarto bloco do podcast Poder de Humanas e passar para o nosso quinto e último bloco, as alternadas. Dando início aqui ao nosso quinto e último bloco do podcast Boleiros de Humanas. Lembrando que Boleiros de Humanas é um programa Podercast, a divisão de podcasts do jornal digital Poder 360. As nossas alternadas, né, esse tópico aqui, esse debate realmente sobre o que conversamos hoje. Lembrando que esse episódio foi o segundo episódio de boxe, salvo engano, no podcast Boleiros de Humanas. Falamos sobre a rivalidade entre Joe Louis e Max Schmeling na década de 30. Se você não viu a primeira parte, clica lá rapidinho, ouve aí, vai aprender muito sobre política da década de 30, sobre o boxe e sobre esses dois grandes boxeadores do passado. Sem mais delongas, passando essa primeira pergunta aqui
Como falamos, né, nós vimos, acompanhamos a história de perto de Joe Louis, que depois, né, que foi campeão mundial dos pesos pesados, que após essa brilhante carreira, passou por muita dificuldade financeira. E como já foi ressaltado aqui nesse episódio, isso aconteceu com diversos atletas durante o século XX, e nesse século continua acontecendo. Na verdade, volta e meia a gente vê atletas que acabam perdendo tudo que eles conseguiram ganhar durante as suas carreiras. Isso é comum com jogadores de futebol também, com atletas de outras áreas, mas talvez um pouco menos comum devido às grandes cifras, né, principalmente patrocínios que nós temos atualmente. De toda forma, né, é muito triste ver situações como essa, principalmente de atletas, pugilistas, enfim, jogadores que trouxeram tanta felicidade para um país, como exemplo do Joe Louis, que foi um grande ícone dos Estados Unidos. Nesse ponto, acho que a pergunta a se fazer é se deveria haver um auxílio mais robusto e estatal para que atletas que se destacaram muito durante as suas carreiras pudessem, né, ter aí uma vida, uma aposentadoria mais tranquila. E daí eu deixo o auxílio aberto aí realmente para uma questão financeira ou talvez uma questão psicológica, organizacional, que também sabemos que é muito importante no planejamento de carreira de atletas. Vamos começar com o Gui, já que o Franco começou respondendo a minha pergunta. Então, Miguel, é realmente muito triste quando a gente vê atletas ou jogadores de futebol que seja nessa posição. Eu tenho uns anos atrás, acho que foi em 2013, apareceu no Fantástico, não sei se vocês lembram, que um jogador da seleção brasileira, o Perivaldo Lúcio Dantas, que jogou a Copa de 82 com Falcão, Zico, Sócrates, ele era, enfim, fez parte daquele elenco estrelado da seleção brasileira. Ele acabou vivendo nos seus últimos anos como morador de rua em Lisboa, que é realmente uma história muito triste. Um jogador querido pelo elenco, o Zico acabou falando, fizeram muito amigos na época da seleção. Enfim, muito triste essa situação, como também foi triste a situação do Joe Louis, que teve que recorrer ao próprio Max Schmeling até em certos momentos de sua vida para conseguir sobreviver, apesar de que até onde eu sei o Joe Louis não esteve em situação de rua. Mas, bem, tendo dito isso, eu acho que não é responsabilidade do governo ajudar esses jogadores. Eu acho que o governo tem que não ter um fundo para atletas, mas um fundo para conseguir casas e moradia acessível para todas as pessoas em situação de rua e tentar eliminar esse problema. Estava lendo hoje, até em países desenvolvidos, em Los Angeles, ano passado, dois anos, subindo essa pandemia, existiam só 16 banheiros públicos na cidade e fechavam às 8 da noite. Então as pessoas em situação de rua em Los Angeles tinham esse problema ainda mais. Então eu acho que, enfim, o que deve ser feito é um auxílio para a população mais pobre, não auxílio para atletas. Porque também seria difícil medir o que tal. Qual atleta deveria ter esse auxílio? Como vamos. Foi voltando até para a pergunta de o maior jogador da história do Paris Saint-Germain, como o Franco disse algumas semanas. Como você vai medir que jogador de fato merece esse auxílio? Qual não merece esse auxílio? Seria uma questão muito difícil. Então, para concluir, um pouco prolixo aqui, apesar de ser muito triste a situação de esses atletas que trazem muita felicidade para muita gente, estar em situação ruim, então, por não administrar bem suas finanças, ou talvez por serem atletas mais antigos, como o caso do Perivaldo, que provavelmente não ganhou tanto durante sua carreira como se ganha hoje, eu acho que o que os governos devem fazer é ter programas sociais para ajudar toda a população pobre, toda a população que esteja em situação de extrema pobreza, e não só um auxílio para atletas que não administraram bem as suas finanças durante a vida. Perfeito, passando a bola agora então para o nosso querido Gabriel Franco. Franco, na sua opinião, você acha que deveria haver realmente um auxílio mais robusto para atletas, para que estes não passem, né, dificuldades como o Joe Louis passou após a sua aposentadoria?
Bom, vamos lá. Minha opinião acho que é um pouco polêmica hoje. Eu acho que ex-grandes atletas que nos deram muita alegria, eu acho que ex-atletas precisam ser ajudados, assim como a grande população que o Gui falou. Mas assim, eu acho que existe sim um grande método de a gente medir como que programas sociais, governamentais, podem auxiliar essas pessoas. Que é com base na renda. Os que não tiveram grande renda durante a carreira, para mim, esses são os que têm que ser auxiliados. Porque aí você vai gerar um programa de incentivo ao esporte muito mais eficaz do que realmente o governo faz hoje em dia, que é um programa de zero incentivo ao esporte. Porque, basicamente, incentiva bem pouco aos esportes que não são os principais, como o futebol. Mas, assim, um ponto que a gente esquece muito também é que, querendo ou não, os atletas eles são pessoas, e pessoas suscetíveis a erros tão graves quanto os nossos. Às vezes a gente não para pra pensar, mas, cara, às vezes a gente vai ter situações difíceis na vida, vamos passar por situações duras em que não vamos nos cuidar muito bem, vamos acabar consumindo um pouquinho mais, por exemplo, do que a gente deveria, vamos acabar gastando um pouquinho mais dinheiro do que a gente deveria. Então, humanos são suscetíveis a erros. Eu não acho que grandes estrelas devem ser tratadas com diferença em relação a pessoas normais, porque eles nada mais são do que pessoas normais com dons especiais. Então, não acho que as pessoas elas devem ser auxiliadas pelo governo, independente do auxílio, independente da alegria que eles nos deram, porque na época que eles estavam nos alegrando, em sua grande maioria, eles tiveram um grande incentivo financeiro. E aí cabe à pessoa, aí a sua individualidade, no caso, cabe à humanidade da pessoa, saber como investir esse dinheiro e como não fazer para não gastar o dinheiro inteiro, né? Eu acho que quem tem que ser ajudado, sim, são pessoas comuns, são atletas comuns, que não tem um programa de incentivo correto e que acaba desincentivando, no caso, pessoas com capacidade para ser, por exemplo, bons atletas olímpicos em esportes mais baixos dentro do país, por exemplo, que em esportes menos considerados dentro do país, por exemplo, que de praticar os esportes, porque eles sabem que ao final da carreira eles não vão ter apoio. Esses caras que eles são excepcionais, eles vão ter apoio durante a carreira inteira. Depois talvez eles percam apoio, mas aí cabe à humanidade de cada um saber administrar. Eu acho que não cabe ao governo auxiliá-los com isso. Cabe ao governo auxiliar quem precisa, não quem já teve coisas e acabou desperdiçando essas coisas. Eu acho que essa questão é um pouco controvertida, de fato, né? Claro, concordo com o Franco que, principalmente países como o Brasil, né, que temos limitações, às vezes, de onde investir as nossas verbas assistencialistas. Isso pode ser um tema polêmico, conturbado. Tem muita gente realmente que passa dificuldade anualmente. Sabemos como a situação atual que atravessamos tornou isso ainda mais dramático. Mas a verdade é que eu acho relevante esse auxílio, querendo ou não. Eu penso que, claro, tem toda uma questão talvez um pouco empática minha na questão de que, né, nós vimos que o Joe Louis é uma pessoa que talvez não teve o preparo psicológico necessário. Temos todas, né, histórias semelhantíssimas aqui no Brasil de atletas que eram muito pobres, que não foram bem instruídos, que acabaram perdendo. É uma história realmente de miséria humana e muito triste, e que, né, a gente fica sabendo porque o cara é atleta, mas que na verdade é replicada diariamente, quase que diariamente no Brasil, né? E eu acho, né, que pensando aqui pra frente, com certeza, o investimento estatal não é só na construção de novos centros de treinamentos, no preparo melhor de atletas para competições como Pan-Americanos, Olimpíadas, Mundiais, mas também, né, no preparo psicológico, organizacional, financeiro dos atletas, para que eles entendam que, olha, isso aqui vai durar 20 anos. Depois disso, o que eu vou fazer, como eu vou me preparar, pensar já no pós-carreira, enquanto eles estão exercendo a profissão.
que é uma coisa que, na verdade, a grande maioria dos brasileiros já não faz, né? Cada vez mais eu acho que o brasileiro agora está nessa febre de investir, muito embora uma pesquisa recente do Poder Data mostre que só 15% dos brasileiros investem na bolsa de valores, ainda um número bem pequeno. Acho que nos últimos anos houve um aumento, talvez, nessa consciência financeira de uma parte da população brasileira, mas a verdade é que acho que o brasileiro como um todo ainda não tem o cuidado necessário com o pensamento no futuro, né? Isso aí realmente não é só estatal, tem que ter uma... acho que a iniciativa privada também tem parte nisso, tem que haver uma educação financeira melhor de todos os cantos, mas também acho que é relevante a assistência, sim, do governo nesse campo. Mas voltando agora a atletas que no passado, né, a gente falou especificamente do século XX, acho que há espaço também para dar esse auxílio, muito porque temos atletas aí que foram grandes ícones. Acho que, né, tudo pode ser utilizado como uma forma de incentivar, agraciar futuras gerações, e não é bom ver, né, um ícone, uma pessoa que representou tão bem o nosso país, na miséria. Claro que existem outras pessoas que estão na mesma situação, mas eu acho que, inclusive, né, dando uma sugestão aqui da boca para fora, utilizar esses atletas, montar programas de incentivo à prática do esporte, talvez, né, uma bolsa realmente atrelada à participação em eventos, a condição, né, a captação de cursos como técnico daquele esporte, para depois exercer funções dentro desse aparato aí, estatal, acho que são relevantes, né? A gente pode aproveitar essas atletas que já foram muito importantes para o nosso esporte, alçar eles novamente e tirar todo o proveito dessa situação aí, realmente utilizando essa verba que é limitada, sim, mas fazendo ela valer a pena. Alguma coisa a declarar, Gui e Franco? Vamos fechar esse nosso episódio 34 do podcast Boleiro de Lumes. Nada a declarar. Nada a declarar. Perfeito, então vamos fechando esse nosso quinto e último bloco, as alternadas, e fechando também esse 34º episódio do podcast Boleiros de Humanas, gravado aqui no dia 23 de novembro de 2021. Último episódio do Boleiros de Humanas a ser lançado com o monotítulo mineiro. Aproveitem, pode comemorar, né? Vocês que estão aí vão perder uma piada. Sei bem como é que é, eu sou São Paulino, já falei umas vezes aqui. Clube Atlético Mineiro. Vocês vão ter que inventar uma nova piada. Igual a gente inventou. Globo, pode tocar o hino. Pode tocar o hino. Mas lembra, é aquilo, né? A gente inventou uma piada nova. Como é que pode ter dois mundiais com uma Libertadores? Agora vocês vão ter que inventar uma também, cara. É isso. Aproveita. Aproveita que vocês têm uns dias ainda. Liga pra todos os seus amigos que são galo e fala aquilo, cara. Cadê o bicampeonato? Porque chegou domingo daqui 2 dias, hein? Isso aqui tá saindo na sexta. 2 dias pra vocês usarem essa piada. Usem bem. Mas sem mais delongas, muito obrigado por assistir aqui esse nosso podcast, ouvir, na verdade, esse nosso podcast. Falamos um pouquinho, né, sobre essa grande rivalidade da década de 30, relevante no campo da política, da geopolítica. Temos a Alemanha nazista, os Estados Unidos na década de 30, realmente esse crescimento na agressividade do partido nazista e de Hitler. Duas figuras relevantíssimas, com Max Schmeling, alemão, e Joe Louis, grande lutador norte-americano, negro, que foi um ícone também da comunidade afro-americana na década de 30. E, né, como sempre, igual o Franco falou anteriormente, nunca vamos aqui conseguir falar tudo sobre os dois lutadores, sobre essa rivalidade, sobre os confrontos que eles tiveram, mas convido vocês a pesquisarem mais, a ouvirem outros podcasts, a lerem a respeito, porque há ampla literatura, uma quantidade muito grande de conteúdo nesse assunto. Como sempre, convido vocês a comentarem se vocês gostaram ou se não gostaram, curtirem, deixarem um joinha pra baixo, que eu não sei o nome em português, é dislike, mas como é que chama? Não curti. Enfim, não gostei. Não gostei. Deixa o não gostei se você não gostou.
E é isso. Compartilha com todo mundo que você conhece, porque é muito relevante e importante pra gente. Muito obrigado e até a próxima.